Se eu te perguntar qual a skin de faca mais barata do CS2, você saberia me responder? Não, né? Imagina então se eu te perguntar sobre a skin mais barata para cada um dos 19 diferentes modelos de facas existentes no novo CS. Hoje eu irei trazer essas informações para vocês, afinal, a mudança do CSGO para o CS2 mexeu bastante com o mercado. Eu sei que muitos aí não se interessam, por exemplo, pela Gut mais barata, pela Navadia, pela Estileto. Eu sei que muitos de vocês não estão nem aí para esses modelos. Mas para quem sonha, por exemplo, com uma M9, uma Karambit ou até uma Butterfly, esse vídeo aqui pode ser bem útil. Ao invés de ter várias skins não tão legais no inventário, por que não trocá-las por uma outra muito mais interessante? Skinsmonkey.com é o maior e mais confiável site de trocas do mundo com as menores taxas do mercado. E acessando pelo link da descrição, você pode ganhar até 5 dólares de graça. Basta clicar na foto de perfil, ir até resgatar bônus e aplicar o cupom DOG. Pronto! Escolheu, trocou, agora é só aproveitar sua nova skin. Tá precisando de um novo computador? Ou então dar um upgrade em algumas peças? A melhor, mais rápida e segura decisão é a Studio PC. Acessando o link da descrição, conheça 4 diferentes máquinas de ótimo custo-benefício que foram pensadas para que você tenha o melhor desempenho possível no CS2, mas também em qualquer outro jogo. StudioPC.com.br, as melhores marcas, garantias, além de um atendimento personalizado. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Só pra quem gosta de skins. Se você não gosta de skins, fica aí no vídeo também que tá bem legal. Bem, como já disse no começo do vídeo, no CS2 hoje existem 19 modelos diferentes para as facas. Lembrando que já há um vazamento que mostra a chegada de outros 2 novos modelos, que são bem diferentes do que estamos acostumados no jogo. Os modelos são a Kukri, um modelo de faca muito já conhecido pelos players de Crossfire, e a Twin Blade, que lembra aquela espada do Halo. Mas falando das facas que já existem no CSGO, vocês aí preferem um modelo de faca não tão legal como a Navadia, porém com uma skin muito interessante, sendo uma Ruby, uma Safira ou até uma Marble Fade? Ou nesse caso você prefere um modelo de faca mais legal, sendo uma M9, uma Butterfly, uma Karambit talvez, porém com uma skin não tão legal, tipo Safari Mesh? Resumindo, Karambit, Safari Mesh ou Navadia Safira? O que que vocês preferem? Bem, levando em consideração a resposta de vocês, começaremos agora a listagem da skin mais barata para cada faca no CSGO. Começando pela Nomad. A skin de Nomad mais barata do CSGO é a Safari Mesh na condição veterana de guerra, que hoje vale em torno de 148 dólares e 28 centavos em reais, a em torno de 712 reais, porém vai uma dica. Na Dash você encontra uma Field Tested, ou seja, melhor, por pouco mais de 100 reais a mais. Pra quem gosta de Nomad, vale a pena. Skeleton Knife, uma faca que uns gostam, outros odeiam. Eu não gosto, eu acho muito enjoativa. Mas para quem gosta, a mais barata do CSGO também é a Safari Mesh Veterana de Guerra, custando em torno de 282 dólares e 57 cents. Faca Survival, outra que eu gosto. A mais barata é a Forest 3D Patch, também na condição veterana de guerra, custando cerca de 103 dólares e 50 cents. Paracord Knife, também a mais barata, é a Forest 3D Patch, também na condição veterana de guerra, custando cerca de 111 dólares. Essa é um pouco melhor que as outras, mas também não gosto muito não. Classic Knife, a faca clássica do CS. Eu gosto, sei que muitos de vocês gostam, e a mais barata é a Urban Masked Veterana de Guerra, valendo em torno de 154 dólares e 22 centavos. E tem uma por esse preço lá na Dash. Não é só propaganda, é conselho mesmo. Tá no melhor preço do mundo, literalmente. A baioneta mais barata é a Burial Forest Veterana de Guerra, um pouco mais cara já. 226 dólares. Bowie, Safari Mesh, mas não a veterana de guerra, a bem desgastada, 107 dólares. Agora minha queridinha, Flip Knife, a mais barata também é a Burial Forest veterana de guerra, e numa dessa você vai pagar cerca de 153 dólares. Gut Knife Forest Diddy Patch, veterana de guerra, uma das mais baratas do CSGO, mas não a mais barata. Até o final do vídeo vocês descobrem qual que é a faca mais barata do jogo, enfim. Uma gutzinha dessa você vai pagar cerca de 91 dólares. Agora, a faca predileta de muitos. Faca aqui já foi minha preferida, até hoje eu acho que é. É que eu gosto de algumas, né? Não tem uma específica. Mas assim, a M9 Bayonetta é disparada uma das facas mais amadas do CSGO. E a mais barata é a Forest 3D Patch Well-Worn, ou seja, bem desgastada, custando em torno de 405 dólares. Shadow Daggers, a mais barata é a Scorched de veterana de guerra, que inclusive é mais barata que a Gut mais barata. Isso eu não sabia. E numa faquinha dessa, você pagará cerca de 83 dólares. Estileto, a mais barata, é a Forest 3D Patch, veterana de guerra, 180 dólares. Talon Knife, é a Safari Mesh Field Tested. E nela você pagará cerca de 268 dólares. Uma faquinha aqui que uns odeiam, outros gostam, eu acho legalzinha. É bacana.
Ursos. Faca Ursos mais barata é a Safari Mesh Veterana de Guerra, $120. Pra finalizar, a faca mais barata, mais cara do CSGO... Nossa, ficou muito estranho isso. A faca mais barata, mais cara do CS2 é a Butterfly. Se você tem um sonho de ter uma Butterfly no CSGO, mesmo que a mais barata, saiba que é a Burrow Forest DD Patch, Veterana de Guerra, por $580, cara. Butterfly é muito cara, mano. Forest DD Patch, nada contra a skin, né? Mas assim, uma faca Forest DD Patch, Veterana de Guerra, quase $600 é osso. E a mais barata é pequenininha. Custa $80. A skin Safari Mesh, Veterana de Guerra, a faca Navaja. Eu não sou muito fã, não. Assim, das três mais baratas, Gut, Shadow Daggers e Navaja, eu ficaria com a Shadow Daggers. E você, escolheria qual? Lembrando que esse vídeo não é uma dica de investimento. É só um vídeo informativo onde eu falo a skin de faca mais barata para cada faca. É isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Só lembrando, aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias, 3 vídeos novos. Então se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias, de dia, à tarde e à noite, para não perder nenhum vídeo. É isso, guys. Tamo junto, valeu. Eu, Rinha, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Fá!